Olá, meus amigos, tudo bem, pessoal? Olha eu aqui novamente, Edinaldo Silva. São exatamente 1 hora e 23 minutos no Rio de Janeiro de 2020, hein, pessoal? Feliz ano novo! Então, o que eu estou fazendo aqui nesse momento? Então, vou explicar para você o seguinte: em 2019, eu coloquei uma meta que chegaria em 2020 com mais de 20 mil pessoas na plataforma web. Realmente, pessoal, até me surpreendi, porque alcancei mais de 21 mil pessoas. Eu vou recolher essas pessoas nesse momento e vou mostrar, desculpa, eu vou mostrar para vocês aqui quantas tem neste momento. A meta foi superada, até me surpreendeu. E a expectativa foi além daquilo que eu imaginava. Mas é isso aí, pessoal. Nunca desista. Permaneça. Porque cada pessoa que vai entrando na plataforma web, você vai ganhando um centavo aqui, um centavo ali, um centavo ali. E esse centavo vai se transformando. E se torna o quê? $1, $2, $3. E assim vai crescendo aos poucos, vai desenvolvendo. Então vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou recolher esse valor aqui, ó, de 950 moedas, que são $9.50. Eu vou recolher nesse momento, recolhendo as moedas. Então o valor foi para mostrar aqui na seta. Quanto que tem aqui em cima? 14.144. Quer dizer, ali eu tenho acumulado $141.64. Então eu recolhi essas pessoas. Ou, desculpa, as moedas. Agora eu vou recolher essas pessoas que estão aqui, ó, que entraram em 2 semanas na plataforma web através do meu link e do link dos meus indicados. Entenderam, pessoal? Vamos recolher elas, essas pessoas, 663 pessoas que entraram em 2 semanas, superando a expectativa. Então eu bati a meta em 2019, né? Eu falei que ia bater 20 mil pessoas em 2020. Olha, pessoal, 21.999. Faltou mais uma pessoa. Olha que interessante. É isso aí, pessoal. Total $141 acumulado, desculpa. E para saque, se eu quiser sacar este valor, aqui, ó, $104, eu posso sacar nesse momento, nessa opção aqui, sacar via PayPal ou cartão de crédito. Eu posso sacar agora, nesse momento, exatamente 1 hora e 27 da madrugada aqui no Rio de Janeiro. Cartão ou PayPal. Tem aquele processo de espera, né, pessoal? De um dia, como amanhã é feriado, não vai processar amanhã. Então vai processar só na quinta-feira. Isso aí, pessoal. Não sei se vocês gostaram. Isso aqui é a plataforma UAUE. Gravando esse vídeo para vocês. E vou postar no meu canal. Canal UAUE Brasil RJ. Se inscreva aí no canal, pessoal. Dá uma força. Dá um like. Se você tiver alguma dúvida sobre a plataforma UAUE, eu vou deixar o link do aplicativo. É só clicar no link. Faça o seu cadastro. Use o Gmail, pessoal, que é melhor. Que dá tudo certo. Então, está aí. Estou com 700 dias no AUE, 706 dias no AUE, né, ativo. Isso é interessante. No total, já ganhei mais de $700 na plataforma. Isso aí. Então, um grande abraço, meus amigos. Até o próximo vídeo. Fui, foi. Deus abençoe o ano de vocês, pessoal. Do dia 1º de janeiro até o dia 1º de janeiro de 2021.
Grande abraço. Fui, pessoal.